Já viemos parado, por favor. Foda-se. Saltar aí, é saltar ali. Temos muito que aprender, meu, para ir aqui a andar. Mas tu é que tens que aprender, tu andas pitosa a falar o quê? Vinha aqui, vinha aqui. Agora, tu podes andar muito mais do que eu. Podes andar muito mais do que eu. Mas se me tiveres um trilho às cegas, vou-te ensinar a andar. Anda atrás de mim, olha, eu vou atrás do Romeira, bem. Bota, bota. Não, o problema está aí, é que é assim que eu tenho que andar mais. Faltou o teu pé. Ebro! Vai, vai. Já estás desencaixado, já perdeste a família este ano. Para fazer o drop, pois já não dá, não tens água nenhuma. Esqueci-me de dizer.